Tudo o que você precisa está na Liga Pokémon. Compra, venda, troca de cartas, os melhores preços, sorteios mensais, onde você aumenta as suas chances utilizando o código do canal Tio Sam ao finalizar a sua compra. O link está na descrição, acesse agora ligapokémon.com.br. E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um unboxing de lançamento de Pokémon TCG. Finalmente está entre nós Máscaras do Crepúsculo, a coleção 6 do bloco Escarlate e Violeta. E nós vamos abrir uma Booster Box hoje, lindona. Nossa, Tio Sam, e essa caixa de papel pardo, Pokémon já foi melhor nas embalagens, né? Pô, os caras já fizeram umas coisinhas aí mais chamativas, que a gente vai abrir uma case, tá? Mas, ó, tem 4 Booster Box aqui de Máscaras do Crepúsculo, então vem comigo e dá-lhe, vamos que vamos pra cima. Máscaras do Crepúsculo, 4 Booster Box. É o meu primeiro booster, eu não abri nada, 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 nada dessa coleção, tá bom? Sabe quem me enviou isso daqui? Playgroundgames.com.br. Quer comprar esse produto? Playgroundgames.com.br. O link tá aí na descrição, você pode usar o meu cupom Tio Sam pra pagar um pouquinho mais barato. A maior loja do Brasil, 100% confiável. Ah, Tio Sam, é que eu comprei na internet, não chegou. Comprei na internet e veio meio que aberto. Comprei na internet e veio meio que quebrado. Aí eu tô te dando a cal aqui, né? Aí você faz o que você quiser aí. Mas aqui eu tô te dando a cal, uma loja que patrocina o canal. A gente tem 100% de controle de tudo. Se acontecer alguma treta, estarei lá pra te defender. Mas no geral não acontece, né? Porque é uma loja grande, uma loja inteligente, né? Experiente. Então, falando nisso, sem mais enrolações aí, obrigado pra galera da Playground. Vamos pro nosso unboxing de case, né? Tá aqui nas nossas 4 booster box. Eu vou abrir elas, né, de forma separadinha pra vocês irem fazendo os cálculos de vocês. Mas a primeira booster box está aqui. E vamos que vamos pro nosso primeiro vídeo. Vocês já assistiram os nossos vídeos de guia de pré-release, unboxing de todos os lançamentos a gente vai fazer por aqui. Mas vamos que vamos. Tá aqui a Ogerpon, Dragapult, um festival de travessuras envolto em mistério, a Ursaluna maluca aqui de lua. Eu não sei o nome de várias coisas, tá? Eu não sei o nome de várias coisas, mas vamos que vamos. Vocês querem com zoom ou sem zoom? Com zoom, né? Estranho, né? Ficou a cor desse booster aqui, desse material. Eu pensava que ele seria um outro verde. Mas, galera dos produtos aí sabe o que faz. Que da hora, Yuriki. Seja bem-vindo aí. Da hora que você tá na live e tá achando bacana também. Mas não esquece de dar um alô quando sair lá no YouTube pra nós, tá? Vamos que vamos. Galera, quer comprar esse produto? Playgroundgames.com.br. Temos aqui um Lyron, um Torkoal. Vou passar aqui os primeiros com a arte mais pra cima. Só pra gente ver as artes da coleção de perto, né? Energia Boomerang. Beleza, essa tradução aqui foi meio que o que eu esperava já. Kiloatron. E o código eu não vou dar pra vocês. Por quê? Porque eu sou ruim? Sim, porque eu sou ruim. E assim, na verdade é porque os primeiros boosters que eu preciso abrir, eu preciso pôr na minha conta, porque eu tô querendo voltar com as gameplays e eu vou precisar lá. Mas pra galera que falou que eu não dou o código pra vocês de ruindade, é, pode ser. Tá tranquilo, eu fico com essa resposta aí. Eu não tenho problema com isso não. Capuz Bruto, vamos lá. Sandy Gas tem já? Já tem? Já tem? Luxray X, a nossa primeirinha ultra rara com o olhar perfurante, o nosso golpe voltaico. Vai jogar isso, Tio Sam? Vai, mas demora muito, tá? Quem sabe no próximo século e tudo mais. Mas assim, paciência, né? O brilhinho de energiazinhas ali, né? E tudo mais. Os brilhinhos, os brilhinhos, os brilhinhos, os brilhinhos. Spinarak, se pá, até o Spinarak vê mais jogo, hein? Spinarak ali com Ariados. Frogardier. Ai, será que a gente vai abrir um Greninja? Olha essa arte do Leafeon cheirando umas florzinhas. Lindão, né? Mais um Spinarak, isso é um sinal? Arcanine de Hisui. Vixe, chovendo muito aí no sul, ou que loucura. Meu querido, galera que tá no sul. Só queria, assim, abração aí pra vocês. Vocês não tão sozinhos. Vamos que vamos, tá? Sempre que possível, eu imagino que todo mundo aí vai estar sempre disposto. Olha só essa carta, o jeito que ela veio cortada. Meu Deus do céu, alô galera da Copag! É isso aí, essa carta aqui ficou maluco, né? Parece as imagens que eu faço, mas eu quero que faça isso. Poliwag, galera do Sul, vocês não estão... Ixi, o booster veio inteiro cortado errado. Tomara que venha outra rara, então, pra vir cortada errada também. Galera do Sul, vocês não estão sozinhos, beleza? Um abraço aí pra galera do Rio Grande do Sul. Tamo junto, vamos que vamos. Olha aí, o Sand Slash já veio cortado certo. Olha aí o Palafin, do abismo ao heroísmo. Traduziram então, Zero to Hero, do abismo ao heroísmo. Eu já sabia, né, que a tradução era essa. Mas assim, ficou bom, achei bom.
Vocês gostaram da live que a galera do Pokémon fez? Pra ajudar, a gente pegou aqui uns produtos da loja local, conseguimos fazer um monte de coisa. Eu acho muito massa quando a comunidade... Meu Deus, meus boosters, tá tudo cortado errado. Pô, comecei, olha aí, ele se abra. Que borda é essa? O que, que aconteceu, Copag? Logo eu, cara. Copag, igual a galera fala, os haters, vocês têm que escolher no D das boxes que vocês mandam pra cá. Tem que vir aquelas ultra rara tudo, pra galera ver o vídeo e falar assim, caraca, esse produto é muito bom, e sair comprando. Vocês mandam o booster pra mim todo cortado errado assim, a galera fica doida. Olha aí. Olha essas cartas. Caraca, que doideira. Praça de Festas. Olha aí, esse estádio vai funcionar, né? Então chamou Praça de Festas, então. Tatsugiri, atrair a clientela pra buscar uns apoiadores aí, né? Imagino que essa carta vai ter um bom joguinho, tá? Dentro do competitivo. Quem será a nova girafa que vem toda hora? Não sei. Caraca, o meu booster inteiro veio com as cartas cortadas erradas. Né? Todo booster tem alguma coisa cortada errada. Folhas férreas. Cara, e uma das coisas que eu mais elogio da Copag é a lâmina. É que aqui, não tá deixando dente, né? Tá cortando bem. Faltou... O que que é? Não é culpa da lâmina, né? A lâmina cortou, certo? Não ficou dente, não ficou nada. A culpa aqui é do quê? É de outra coisa, né? Do gabarito, talvez? A culpa é daquela pessoa que fica entre... Olha, é muito linda essa arte do Ting Lu. Eu coloquei entre as minhas artes favoritas dessa coleção, porque ele ficou muito imponente. E eu acho que esses Pokémon novo, a gente... Ah, olha o Promo Pass aí! Nossa primeirinha também de ilustração rara. Linda, hein? Ficou as artes dessa carta. Caraca, que arte bonita, bicho. Ah, é muito bom Pokémon TCG, cara. Que época maravilhosa pra se colecionar Pokémon TCG. Que coisa boa. Vamos que vamos, time! Ô, galera, se você não sabe como ajudar, tá, o Rio Grande do Sul, essa semana mesmo, a gente levou várias sacolas, né? A gente colocou certinho, etiquetado. Roupas tamanho M, roupas tamanho G, roupas tamanho GG, calçado número 36, calçado número 38. E, por exemplo, na academia, eu fui na academia, lá tinha um lugarzinho de arrecadar. Cheguei lá, tinha umas camisetas jogadas de forma aleatória. O nosso era o que tava mais organizadinho. Aqui tá sendo fácil achar pontos de coleta. Acha uns pontos de coleta aí e ajuda a galera, pô. Quando você tiver um tempo, né? Quando você... Certeza que você tem coisas aí que às vezes, né, vai ajudar demais a galera lá. Ogerpon, máscara turquesa. Bom, a Ogerpon, vamos ver quantas vezes vai ter a Ogerpon aqui, né? A carta que eu mais quero tirar nesse booster, qual é, hein? Cara, o Greninja é insano, né? De ilustração rara especial. Kit Caça Inseto. Snorlax. Olha a Drita! Uai, a Perrin virou Drita! Gente do céu! Que doideira, né? Tá aí a Drita. Perrin. Traduzido diretamente pra Drita. Bonita, né? A carta. Só faltou ser de ilustração rara especial, mas já tá bonita aqui. O negócio já tá acontecendo, time. Já está acontecendo a nossa primeira full art. Vamos que vamos, segue. Pô, três ultra raras até agora, hein? Os boosters continuam cortados errados, né? Com uma borda meio maluca. Ventilador portátil. Esse aqui no Japão, galera, no verão, você não fica sem um desse aí não, tá? Olha aí a nossa Enamoros das meninas superpoderosas, basicamente. Olha aí o Twakey com o batidão ritmado. A galera queria saber se eles iam fazer a tradução pra Bum Bum Tan Tan. Não fizeram, ficou então batidão ritmado. A tradução aí da habilidade do Twakey. Froakie, olha aí o Rillaboom com o toque do tambor, martelo de madeira. E tá aí o Ondaando com o seu corte ondulado, né? Um ataque aí também que pode ter uma certa relevância dentro do competitivo. Eu queria ver se essa carta já tava arranhada dentro do booster. E a sensação que eu tenho é que sim, né? Esse foil, ele é muito frágil. Ele ainda tá protegido, mas eu acho que só de raspar entre as cartas, sabe? As cartas raspando dentro do booster, ele vai achando umas coisinhas. Mas, ó, essas linhas ali, sabe o que eu falo? Mas paciência, né? Olha aí o Okidoji, que é um cachorro, não é um macaco. Eu acabei errando isso daí. Mas tá aí o nosso Okidoji, vem o trio todo, né? O Loyal Mask. Nessa coleção, pela primeira vez nas cartas. Pra você que faz Pokédex, tá rolando, hein? Tá acontecendo. Fica de olho aí. Vamos que vamos. Eu queria fazer uma Pokédex em um evento ainda. Eu vou fazer essa proposta pra Copag. Pra gente um dia marcar todo mundo junto. Cada um traz uma parte. Vai avisando que vai levar.
E é isso, aí a gente monta a Pokédex na hora lá, uma Pokédex da comunidade. Aí eu queria guardar essa coleção depois com o maior carinho. Queria que a minha Pokédex fosse assim, com a ajuda de vocês. Aron, Tangrowth, Flabébé, Snorlax, Heracross, um Fantump. É, começou vindo uma sequência de Ultra Rara, a gente já tá terminando a primeira metade da Booster Box. E por enquanto a gente segue. Olha essa Clefairy, rapaz. Poliwag. Flauta do dia acompanhamento. Tá aqui o Wattrel, um Infernape com a dança incendiária ou fogo ardente. Nada demais. É isso daí. Deu uma bugada aqui, mas a gente acha as coisas. Vamos que vamos, time. Vamos que vamos. Phoebus, o nosso peixe. Um Glimmet. Eu não sei o que é o Glimmet. Shinx. Florges. Mais um Palafim do Abismo ao Heroísmo e uma Carmine. Segue Carmine, essa daqui a gente já tinha tido, né? O spoiler lá no Drops TCG. Então, a gente já sabia como é que seria o nome em português. Eu faço a deck de Baby Cards. O que... Ah, entendi. Nenhuma ultra rara, né? Tudo normalzinho. Volbeat segue com os cortes errados. Essa Booster Box aqui foi abençoada, hein? Growly, temos a Frozless com o manto congelante, carta, né, promo ali do pré-release. E o último booster do lado direito. Até agora a gente fez 3 ultra raras na Booster Box. Me parece que segue o ritmo do que estava acontecendo antes. Ajuda da Vitória. Eu já imaginava que a tradução dessa carta ia ser essa mesmo. Acabou a primeira metade. Então isso daqui ficou o nosso book. Vamos ver aqui na lateral se esse corte tá significando algo aqui. Não, né? Tá vendo que as cartas estão bonitinhas, ó. No problema não é a lâmina da Copag, né? Isso daqui com as cartas gringa, galera. Isso aqui fica tão diferente. Fica um negócio tão feio. Vocês não têm noção. O problema foi a centralização aí, né? Seja lá quem é que tinha que ter cuidado dessa centralização. Ficou bacana, não. Pedro Falkenberg. Muito obrigado aí. Bora de coleção nova. O que achou da nova coleção? Cara, eu tô achando ela bem legal até agora. Tem um monte de coisa que eu nem conheço, né? Também faltou jogar mais da DLC. Eu acho que eu preciso jogar essa DLC. Fala, Éder, meu querido. Como é que você tá? Finizei Moira. Moira. Tá, isso aqui era uma carta promo de liga, né? Lá no Japão. Moira. Tá bom. Ó, veio um Teras. Veio um Teras. Quem será que é o Teras que vai sair o tempo todo? Isso é um Greninja? Poliwrill? E um Greninja X? Vai jogar ou não vai essa carta, hein, galera? Do meu top 10, quase que ficou de fora. Uai. As cartas Tera tinham esse tratamento aqui de textura ou eu tô maluco? Elas não eram só verniz, não? Pois, Greninja tá tão bonito, mesmo sendo a versão normal. Vocês conseguem ver esses detalhes, ó, do olho? Tinham, né? Pô, é bonita essas cartas. Pô, a do Greninja é a que mais destacou pra mim, olha. Pô, achei bonitão, viu? Não lembrava não que elas tinham isso. A do Greninja aqui foi a que me chamou a atenção com isso. Bom, abri um Greninja. Eu queria abrir um Greninja. Aberto está. Mas a gente vai querer Blissey. Vamos querer o Ogerpon. Olha o Goldin aí com o Líder de Festas. Essa habilidade Líder de Festas, será que vai jogar? Vai funcionar ou nada? Varão a Bola do Amor. Tá certa a tradução aí também. Kiloatra, o Rillaboom, famoso Travis Barker. Trabalhando igual um louco. E com você, tudo certo? Tamo aí, né? Firme e forte e buscando uma profissão. Uma mudança de profissão, alguma coisa assim. Folhas férreas. E temos o Diplin com mais uma ilustração rara. Caramba, essa carta ela é muito mais bonita pessoalmente, hein? Eu nem lembrava dessa carta. É claro que não é a primeira vez que eu tô vendo, mas eu tinha facilmente esquecido. E vendo ela na frente assim, ela é bem mais bonita, hein? Essa carta do Diplin. Muito massa. 5 ultra raras, hein, galera? E contando. Vamos seguindo aqui na Booster Box. A gente não vai abrir só uma Booster Box, né? A gente vai acabar abrindo uma case aqui nesse primeiro unbox. Olha o Lucian, Sunflora, Munkidori com o Adrena Cérebro. Será que essa habilidade também vai causar problemas no competitivo? Eu acho que ela tem bastante potencial, hein? Esses Pokémon malucos, né? Das Clops com a nova habilidade também. Vai chegar fazendo um monte de rolê. Eu ainda não gravei esse Drops TCG, mas o Drops TCG do Das Clops vai ser muito massa. 2 Infernape na Booster Box. Se tivesse uma rara holográfica muito boa na coleção que a gente queria e quisesse tirar muito, ia ser muito da hora, hein? Wattrel. Temos aqui o Aron, o Probopass. Ai, ai. O Ariados com a teia grande. E um Varum. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem uma Ace Spect.
Jinx, quem será que é? Será que é o Carimbo? Pra gente estrear com chave de ouro? Timbor, Finizen, Slurpuff, muito obrigado, Lubra! O Lubra, consegui tirar o Lubra do Gaulês pra ele vir aqui assistir uma live minha, olha só. Capacete da sorte. Carimbo da injustiça! É, rapaz, essa carta aqui vai cometer muita injustiça ainda no Pokémon TCG. É um fato. Lá vem ele, o carimbo da injustiça, pra causar tudo, pra fazer a galera quitar, table flip, apelar, ficar nervoso. É a nossa Ace Spec. Olha como vem. Essa box veio boa, hein? Caraca, essa primeira booster box aqui veio embaçada. Parece muito carta de Yu-Gi-Oh! Eu vou discordar 100%, né? Tá maluco. Chiyu, centro comunitário, ondando e uma energia. Tá, até agora a gente tem 6 ultra raras, hein? Falta muito booster. Eu tô achando que a gente vai pegar 7 nessa booster box aqui com uma certa facilidade. Eu não vou aceitar isso aqui sem falar que aquela carta parece muito carta do Yu-Gi-Oh! Olha aí a Ursa Luna Lua Sangrenta. Tá aí. Carta super versátil que vai jogar muito em vários decks. Cara, pro competitivo, eu achei uma bela booster box, hein? Uma bela booster box de estreia pra quem quer jogar competitivo. Belíssimas cartas pra quem quer jogar, né? No mínimo 3 aí, que com certeza são top 10 da coleção. Vulpix, Raulutia, Poliwrath, Sanshiru, Infernape, Energias e Dali. Vamos que vamos. Temos aqui Chansey de Hyogonosuke. Será que ele vai começar um novo desenho? Sandygast, Dracloak com a habilidade Ordem de Reconhecimento. Entendi. E ele veio comum mesmo, né? Cara, é muito doido o Dracloak ser comum. Fiquem espertos com essa carta, tá? Porque isso aqui joga muito e comum sai muito. E aí, se você abrir ela, dependendo da quantidade no pré-release, talvez seja interessante. Esse daqui teve mudança, né, na tradução. O Kiram. A gente teve, então, a Carmine e o Kiram. Da hora também, os dois jogam muito bem competitivamente. Eu prefiro um pouco mais a Carmine, eu acho, não sei. Essas duas cartas vão ver jogo, né? Com certeza vão ver jogo. Quer comprar esse produto? Primeiro link aí na descrição, Playground Games. Tangela, Crown Down, Torre de Interferência, um Morpico, um Helioptile. Galera, eu acho que vai ter 8 ultra raras aqui nessa primeira booster box, tá? Tô achando. Emolga, Nosepass, Farigiraf, Tangela, um Frozless. Pô, faltam 4 boosters, tá? Um de cada. Um de cada arte. 4 boosters. Pra encerrar essa primeirinha. Essa booster box veio abençoada mesmo. Abra, Ducklet, Cramorant, Máscara do Ogro, um Fezan de Peach. Os caras podiam ter traduzido o Fezan de Peach pra passarinho. E ajudar. Porque o nome desse bicho é mó difícil. Apon, Poliwrath, Ambipon, Corphish, um Heatran com arte lindíssima, né? De Akiregawa. Essa mulher tá desenhando demais da conta pro Pokémon TCG. É absurdo. Vamos que vamos. Mais 2 boosterzinho aqui do Pokémon Chá. Ó, veio, hein? Brilhou, hein? Brilhou, hein, Swirlix? Eliolisk, Maitiena, Heracross e mais um Terastal, 2 Terastal na mesma box. E temos o Ogerpon Máscara Fornalha. Esse daqui já tinha saído nos trailers, né? E tudo mais. Cara, eu acho que esse acabamento de textura das cartas Terastal deu uma melhorada. Eles estão muito mais... Aí, tá vendo? Dá pra ver o que é verniz, né? Que são as pedras aqui. Isso tem um tratamento mais liso, aonde tá brilhando agora. E aqui é texturado. Eu não sei não, galera. Parece que deu uma mudança aqui, deu uma certa intensificada nessas ultra raras. Tá mais bonito. Qualquer uma que eu tô pegando aqui tá dando pra ver bem mais os efeitos, sabe? Estão mais bonitas, na minha opinião, essas cartas aqui. Posso tá maluco? Posso tá maluco. Agora sim, a carta também... Antes elas eram mais centralizadas, né? Antes elas tinham também uma borda melhor. Então, sei lá. Vai, cada um vai para um lado aí, né? Aí o nosso capacete da sorte aqui acabou. A nossa primeira booster box. Agora eu vou dar um zoom out aqui, né? Vamos um pouquinho mais longe pra gente seguir, mas...
Eu achei violenta, tá? Essa nossa primeira Booster Box. Achei violenta, uma baita primeira Booster Box. 8 cartas. Cartas muito boas. Vocês não acharam, não? Essas 8 primeiras. Vamos abrir agora aqui um pouco mais speed? Pra gente ir focando aqui, conhecendo. A gente já viu que a primeira veio 8. Será que tudo vem 8? Muito provavelmente não, tá? Mas a gente já vai vendo agora. Box 2, vamos em busca aqui só das ultra raras mesmo. Ó, eu vou tirar o microfone um pouco mais pra longe. Vocês me falam se atrapalha muito, tá? Na qualidade do vídeo. Vamos que vamos. Peguei um de cada lado. Tirei o microfone aqui de perto de mim pra eu ganhar espaço no meu jeito aqui, que eu abro um pouquinho mais rápido. Ó, brilhou aqui já. E é um Sinistia. Pokémon novo aí do chá Full Art. Então a Full Art da nossa box aqui fica sendo essa daí. Sinistia com reinfusão e Salpicar Matcha. Seja lá o que for, né? Mas tá bonita mesmo. O fundo dela com verde ali, né? Foi uma boa combinação. Dando um jeito aqui pra eu ficar centralizado nessa câmera, que eu saio do enquadramento o tempo todo, né? Tua voz com um pouco de fundo, né? Pois é, é que é tenso. Tento organizar aqui. Trouxe um pouco mais pra perto o microfone. Mas é que eu preciso muito trocar de microfone. Eu uso o microfone low profile, que o cabinho dele é mais perto da mesa. E eu tenho que voltar a usar aquele antigo braço que fica mais alto. Que aí é isso, né? É ele que ajuda. Aí eu ponho o microfone bem próximo da boca e ele não fica embaixo da mesa, ocupando um espaço que eu preciso dele pra pôr as mãos e abrir os boosters. É isso. Bom, vamos lá. Dale que dale. Caramba, os boosters, ó, continuam malucos, tá? O corte nesse daqui da mesma case. Vamos ver nas próximas cases se isso daqui melhora. Mas a gente tá de um jeito bem maluco. Olha, o live, ele tá passando por problema mesmo, tá? Eles estão fazendo essas atualizações aí das cartas da coleção nova. Tem gente que tá conseguindo, mas quem tá conseguindo jogar metade das partidas e a outra metade tá dando erro. Então, assim, não tá no momento não, se estressa menos. O problema não é com seu dispositivo, nem com a sua internet, é com o jogo mesmo. Tá aí esse Cramoran com a arte desfocada, né? Só ele no meio da cidade aí. Como quase todas as ilustrações raras. Carta bonita. Eu dei um zoom aqui? O que foi que aconteceu aqui, hein? Deu um zoom sozinho? Ou eu tô maluco? O que aconteceu que deu esse zoom? Tem uma solução manual que postaram no Twitter. É... Essas coisas eu não gosto muito de fazer, normalmente eu tenho mais paciência. Eu acho que se você postar um link, ô Creuzebeck, não vai cair o link. Como você não tem moderação aqui na live, não vai funcionar. Agradeceu ao Papão da Curuzu pela peia no Vila Nova. Olha, sinceramente, eu nem torço pro Vila Nova... E mal na Série B, não. Eu gostaria até que ele subisse. O Vila Nova. O Vila Nova pode ganhar de todo mundo. Perdendo pro Goiás, tá tranquilaço. Eu sou um pouco entusiasta do futebol goiano. Estou abrindo nesse momento a segunda Booster Box. E lá, vem outra rara. De novo, Ogerpon. Máscara Fornalha. É isso aí, manda no sussurro, ó. Manda aí pra galera aí, ó, Creuzebeck, que a galera já tá querendo. Já tá querendo aí o link de como corrigir. E bom, isso quer dizer então que eu não consigo nem pôr os códigos também, né, na conta agora. Vou ter que esperar um pouquinho, certo, time? Não vai dar, né? Ó. Agora o zoom e o mic ficou 10-10, então tá bom. É, a galera da live gosta de ver as coisas mais longe, né? A galera do YouTube, eu não sei. Ah, o que não tá rolando é jogar. As outras coisas estão funcionais ainda. Entendi, coisa boa.
Coisa boa, coisa boa. Estamos aqui apenas atrás de ultra raras. Até agora essa booster box nos trouxe 4 ultra raras. Ó, opa! 2 carimbos de injustiça. Essa daqui a gente quer que repete muito, tá? Ô, louco, 2 Ace Spec, 2 carimbo da justiça. Vamos pra cima deles. Quanto tá um carimbo desse, hein? Já tá lá na liga? Já tá lá na liga, galera, vendendo? Injustiça isso daí? Ah, Lubra. Ah, Lubra. Injustiça o quê, cara? Que isso? Bom demais. Bom demais da conta. Todos os carimbos caíram na minha case? É, paciência, né, galera? Eu não tenho culpa, né? Aqui é diferenciado, né? A minha case é abençoada. Vocês têm que... vocês têm que aceitar. Eles me escolheram a dedo pra me mandar as cartas cortadas, só pra eu ficar falando sobre isso. As cartas com a borda ainda continua, tá? Tá indo de longe, mas ó. Todas as bordas, eu não sei nem o que eu vou fazer pra fazer um master set dessa coleção. Com as cartas... se eu vou ter que comprar a avulsa de outro lugar, de outro lote. Ou se eu vou aceitar a minha coleção toda ser cortada errada. Ó, repetindo, hein, as cartas muito, né? Da box 1 pra box 2. Um pouco estranho isso. Já são o quê? 4 cartas iguais. 4 ultra raras iguais até agora. De 8 ultra raras. Metade da box veio igual. 6 ultra raras apenas. Será que vem 7? Acho que 8 não vem mais, né? Não tá vindo carimbo pra vocês? Não, tem problema não, aí. Vem de DM aí, vamos negociar. Vamos negociar. Se tá em falta do mercado, não tem problema. Eu passo apenas a 20% a mais, 30% a mais que o menor da liga. Caraca, veio um Greninja. As boxes estão idênticas. Pô, da mesma case, Greninja, os dois Terastal vieram mesmo. Olha isso aqui. Olha isso daqui. Pô, mais 2 boosters. O que vai vir aqui? Fala tu. Sete, hein, então? Sete foi um bom número, tá? Caramba, quase não tem borda essa Flá BB aqui em cima. Meu Deus do céu, o que que aconteceu, cara? Então, eu vou ter que comprar a vulsa na liga. Todas as minhas cartas comum em comum. Vou ter que chegar lá na Playground rapidão, já comprar um de cada. Uma em comum, uma em comum pra eu fazer meu Master Set. A não ser que eu queira que o meu Master Set venha e fique inteirinho cortado errado, né? Ó, vamos lá pra terceira booster box da mesma case, tá bom? Se você ainda não deixou o seu like, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal. E vamos que vamos, time! Pra cima! Um Ace Spec por booster box por enquanto? Um Ace Spec. Mas a esperança é essa, né? Até porque a chance de vir uma Ace Spec é 1 em 36 boosters. É 1 em 40 boosters. Então, assim, como a Booster Box tem 40, é o quê? 90% de chance, né? De vir uma Ace Spec. Então, o normal é que quase toda Booster Box vem uma Ace Spec mesmo. Mas algumas vão cair naqueles 10%. É, 2 Ace Spec na mesma Booster Box não vai ter como, porque, pô, a chance... o ratio dela é 1 a cada 40 boosters, né? É 1 a cada 20 boosters na gringa. E no nosso, multiplica a receita, né? Vai 2 para 1. Então, não faria sentido. As chances seguem as mesmas de forças temporais? Aparentemente, sim. De forma implacável. Porém, eu não queria desanimar vocês. Mas eu ouvi um feedback de que as cartas Ilustração Rara Especial... douradas deram ainda uma piorada nessa coleção. Então, assim, o ratio de tudo que é abaixo disso tá normal. A quantidade você também não vai sentir, mas para abrir uma ilustração rara especial e cartas douradas, parece que ainda aumentou um pouco mais o ratio. Um pouco mais. Olha aí o nosso espinho férreo, Full Art. Pô, então todas as cartas futuristas vão ter o mesmo fundo. Cara, eu não sei, sabe? O deck vai ficar todo roxo, né? Vai ficar desse jeito aí. Mas eu não sei se eu queria que todas elas tivessem o mesmo fundo. Faz um pouco de sentido. Mas agora que eu tô vendo, pô, abri uma coleção, veio de um jeito. Abri outra coleção, veio do mesmo jeito. Não sei se eu gostei. O que que vocês acham do fundo das cartas futuristas e das cartas do passado serem o mesmo? Vocês acham que traz uma sinergia legal?
quando as cartas estão na mesa. Ó, dois espinhos férreos aqui seguidos. Desta vez o regularzinho. Você gosta? É, eu também assim. Economia de artista e a Pokémon Company tá sem dinheiro. Pô, é isso, né? Galera, é isso. No futuro, primeiro vamos cuidar da galera do Sul. Depois a gente vê se a Pokémon Company tá precisando de ajuda. E a gente ajuda a galera aí, né? Que cuida da nossa franquia que a gente tanto ama. Mas vai demorar, tá? Nunca, não vou dizer que nunca, mas vai demorar um pouquinho. Por enquanto, eu desejo boa sorte aí pra Pokémon se ela estiver passando por alguma dificuldade. Só boa sorte mesmo. O problema é que esse fundão, será que alguém fez esse fundo ou será que foi uma inteligência artificial? E a textura deles, né, na outra rara é a mesma. Vamos que vamos. Uepa! Mas é nada por enquanto, nada! Brasil! Brasil! Ultra rara pra nós! Vamos, time! Chora mais! Pam, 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 pam. Chora mais com jato torrencial também, que vai jogar, hein? Isso daqui vai jogar. Alô, usuários de Lugia, Veastro. Vocês estão animados com essa carta ou não? Conta pra mim. Vocês vão jogar com esse aqui ou não vão? Fala pra mim. Com esse segundo ataque aqui, snipando os negócios, fazendo um rolê. Vai ou não vai? Vai ou não vai? Eu tô achando que vocês vão. Tô achando que vocês vão jogar com chora mais. Ogerpon, máscara, o quê? Nascente. Tá bom. Opa, dois Lairon na mesma box. Junto com o Fezandipit aqui. E essa arte do Lairon, hein? Eu também não tinha ligado muito pra ela, mas nossa, pessoalmente, né? Carta assim ao vivo e a cores aqui. Bonita essa carta, né? Do Lairon. E veio na mesma booster box, hein? A mesma ilustração rara. Que coisa de doido. Não, o de 20 que não deixa recuar, não sei se vai jogar tanto em controle, não. Mas o outro joga bem na Lugia, pô. Vira um sniper, né? E ainda devolve as energias pro... É um grande problema da Lugia isso, né? Quase ninguém faz isso, de ficar devolvendo as energias lá pra você reaproveitar em outro atacante. E aí a Ogerpon faz isso de uma forma muito legal e ainda snipando. Chegamos à nossa terceira... Booster Box com as cartas cortadas erradas, mas também chegamos no nosso terceiro Ace Spec, que é... Que é... Um hiperaroma. Procure por até 3 estágio 1 no seu baralho, revele-os, coloque na sua mão e seguindo em baralho seu baralho. E aí, usuários de Lugia? Tô de olho em vocês aí, hein? Vocês estão querendo esse hiperaroma aqui, né? Também. Vocês querem parar de jogar Karokoro, então. Vocês querem pegar o bicho garantido. Mas será que compensa abrir mão das outras? Difícil, hein? Difícil, difícil. Mas é muito legal isso, né? De você ter que pensar. Pô, essas cartas são muito, muito boas. O que, que será que eu uso? Ah, eu vou pôr essa porque vai ser muito bom pra isso. Ou não, eu vou pôr essa porque vai ser muito bom pra isso. Ah, queria jogar com todas. Mas não dá pra jogar com todas. Tem que pensar, pô. Tem que escolher uma. Porque, pô, todas são muito roubadas. Não dá, não dá. Volbeat. Máscara do Ogro. E o nosso Enamoros aqui como rara holográfica. Nada demais, já estamos finalizando aqui a terceira Booster Box. Eu não lembro mais quantas ultra raras vieram nessa terceira Booster Box. Aqui eu perdi a conta. Mas a gente vai fazer a conta final da case, né? Porque a média é a média. Ó, lá vem Ursaluna, mais uma. Ursaluna, Lua Sangrenta, vai jogar também muitas coisas. Quase tudo lá do meta japonês. Vai uma cópia dessa gracinha aí. Vamos seguindo. Galera, quem quiser pegar case, quem quiser pegar booster box, aproveita, hein? Aproveita que a live tá começando. Mas a gente tem um pouquinho de tempo só de gravação aqui. Então fiquem espertos. É isso daí, nada. Dois boosters, hein? Pra acabar essa booster box. Essa box foi do Greninja pra frente. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, e 8. E, meu Deus. Cara, 3 box, 3 Greninja. Tá certo isso? Eu tenho certeza que essa carta do Greninja não tá muito barata, né?
Pô, imagina se isso aqui fosse, sei lá, o Charizard Terastal, na coleção do Charizard Terastal. Gente, vocês queriam saber qual que é a próxima Fire Giraffe? A próxima girafa que vai sair sempre? Então pronto, agora vocês já sabem qual que é o próximo Fire Giraffe, o que sai sempre, o que sai em toda box. Pelo menos aqui no canal do Tio Sam, todas as Booster Box vêm um Greninja. Só tá faltando vir aquele de ilustração rara especial, né? Será? Então aqui é o Greninja. Olha lá. Repetiu mais do que o Zogerpon aqui, ó. O Zogerpon agora ficou pra trás aí. São quatro versões, né, também do Zogerpon. É muita carta Terastal essa coleção. Muita carta. Vamos lá pra Last Box Magic. Finalmente colocar aqui a logo, né, grandona aqui na parte da frente, porque senão a gente nem entendia, né, qual que era a Booster Box de cada coisa. Ficava aquelas coisas super genéricas. Agora colocar a logo nessa parte aí ficou bom. Vamos lá, time. Dali. Última Booster Box. Ó, Sinistia, versão normal, regularzinha. Veio. Reinfusão e Salpicar Matcha. Nosso Pokémon Chá Verde. Chá Preto, né, na verdade, pior de tudo. Ou é Chá Verde mesmo? Chá Preto, né? Ou Chá Preto é só o Sinistia? É só o Poltergeist? Como é que é a lore do jogo? Gente, a gente segue com as Booster Box e borda maluca, tá? Tudo cortado errado aqui do meu lado. Saque da Copag. Olá, Dona Neide. Ou sei lá quem é que cuida aí. É... Eu tô no meu direito de pedir um reembolso aqui? Como é que é essa situação? Eu poderia mostrar que as cartas estão com defeito e pegar tudo de volta? Será que tem como? Vamos que vamos! Vou depois mandar uma perguntinha para os meus contatos mais próximos aí, para saber como é que funcionaria isto. Nossa, ficou louca a arte desse pacote ferro, hein? Bonita. Olá! Benua! Como estás? Vamos? Vamos que vamos aqui de Máscaras do Crepúsculo. Ó, brilhou aqui, parece ser Terastal, tá? Não, é uma Full Art. É a da Lana. Ajuda da Vitória, na verdade, né? Que é a tradução. Bonita também, hein? Coloração, textura. Tô achando que as cartas estão mais bonitas, as ultra raras. Ou será que é o meu monitor? A nova coloração que eu coloquei da câmera tá passando uma saturação melhor. O que é que tá acontecendo? Vocês já tiveram a oportunidade de abrir por aí também? Normalmente TCG com defeito são mais valorizados? Então, é uma faca de dois legumes isso daí, né? Depende. Se o lote todo veio com erro, a sua carta com erro é só a carta normal, né? Agora, se é um produto que quase não tem erro, que é um pouco o caso do Magic, né? Eu acho que o controle de qualidade do Magic... É, funciona melhor, né? Você quase não vê cartas com defeito de Magic. Aí, as cartas com defeito ficam sendo mais raras. Aí aqui no Pokémon não, a gente fica acompanhando o erro. É nessa coleção o erro foi desse jeito aqui. Dois Sinistia, hein? Na mesma Booster Box. Só dia 30 que o salário cai? Danada. Pô, dia 30? Bom dia, hein? A textura das cartas em português é melhor que as outras, ô Cribenô? Cribenô, você é do Chile? De onde você é? Eu também tenho um pouco a sensação disso. De que a textura e a saturação das cartas em português está um pouco mais bonita do que das outras línguas. De Chile? Você aí, normalmente, compra mais produtos em espanhol ou produtos em inglês? Porque a Big Bang Copag vende os dois, né? Caramba, traduzir o nome do cara pra zelador e é literalmente que ele é mesmo. Tá aí o zelador, hein? Fica aí a informação. Ah, beleza. Tô com medo dessa pilha minha de book aqui já desmoronar daqui a pouco. Pra coleção em inglês. Pra jogar, tanto faz, né? Espanhol...
português, inglês, o que tiver mais barato, né, ô Cribenua? Pra jogar, tudo é permitido mesmo aqui na América Latina, o que tiver mais barato, né? Ô, louco, ô, louco! Yes! 100! 100! Pra cima, time! Yes! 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 Sim, Ogerpon! E a nossa Carmine de ilustração rara especial! Chupa, Japão! Vem pra cima! Dali! Na nossa primeira case, uma Carmine de ilustração rara especial. Linda essa carta, hein? Realmente, todo mundo que abriu essa carta falava, cara, que carta linda, né? Pra ver na mão. Essa carta tá meio One Piece. É, de tão bonita, né? Pô, ficou muito bem feita. Muito massa essa carta, os detalhinhos do olho aí. Muito bom. Nossa, e ainda mais que eu tô com essa sensação de que a textura parece que tá maior. Os efeitos com o esmaltado, né? O efeito esmaltado também tá um pouco destacando. Essa carta é muito, muito, muito linda. E bom, com certeza é uma das cartas mais caras da coleção. Nunca é ruim abrir a carta mais cara da coleção, porque a gente economiza, né? Depois, na hora de completar a coleção, ver as que faltou, é mais fácil comprar as cartinhas de 20, né? De 50, 100zinho. Se tiver que comprar a carta mais cara da coleção de 400, 300, aí dá ruim. Ela salvou a box, porque tava triste. É, sempre assim, ô Lubra. Só acaba quando termina. Só acaba quando... Opa! Mais esse spec. Então, 100% de aproveitamento aqui na spec. Vamos criar um drama na esse spec. Kadabra! Monferno. Poliwrath. Bola do Amor. E atrás? Mais um Hiper Aroma. Pô, duas bem assim, voltadas pro competitivo, né? Duas bem voltadas pro competitivo. Mas a quantidade de ultra raras parece que... Eu não vou nem dizer que manteve, porque parece que veio 7 em todas as boxes, né? Tá mais alto, né? Subiu um real, não subiu? Se a média era 6,5, a média agora tá 7. Pelo menos baseado nessa primeira case. Olhando aqui por alto, parece que a média deu uma subida pra 7, tá? Ó, eu abri a minha ilustração rara na case, eu tô tranquilo. Eu ainda não abri nenhuma dourada, mas eu sei que dourada eles estão cada vez mais deixando mais difícil. Então, quando você vê umas douradas baratas na sua frente, se você quiser um investimento a longo prazo, talvez seja cal, tá? Dá uma olhada nisso daí, porque a tiragem delas tá caindo bastante e não faz muito sentido a galera passar umas cartas douradas baratas. Se não vier o Greninja, tá errado. De ilustração rara especial, ah, não vai vir mais. Dois na mesma box, não vem não, Thornscape. Não vem. Dois na mesma box, não vem. Ô, Lubra, se veio 7 ainda... Se veio 6 ainda dá tempo de vir 7, pô. Falta uns boosters aqui ainda, ó. Dois boosters. Qualquer coisa também, a primeira veio 8. Olha esse Eevee. Cadê a borda do Eevee? Não tem borda, né, o Eevee. Não tem borda. Opa, e brilhou, hein? E brilhou forte! E a nossa Ogerpon Máscara Turquesa. Finalmente, né? Pô, não tinha vindo nenhum, né, na box. Nenhum. Veio a full art. Pelo menos as ultra raras, nenhuma com defeito de borda, né? Ó, nenhuma ultra rara aqui com defeito de borda. Eles só mandaram com defeito todas as minhas cartas comum. Na hora de mandar uma Carmine toda maluca, toda errada, não, né? Pro tio Sam, não. Vai mandar só as cartas comum, ó lá. Todas, tá? Último booster da case, todos os boosters com defeito da minha primeira case. Todos, 100% de aproveitamento. Eu vou mandar esse vídeo depois pra saber se tem alguma garantia. E nos próximos unboxings, caso isso aconteça com vocês, eu volto pra falar como é que foi o atendimento, o que aconteceu e se deu em nada, eu aviso pra vocês, tá bom? Uma ilustração rara especial, várias, né? Veio uma Ace Spec por box. As estatísticas aqui foram bem da hora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, uau! 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28!
29,30. Pô, que isso, galera? Média 7,5? 7,5? Subiu um. Pô, subiu um dígito na média de ultra rara da coleção anterior pra essa. Estranho, mas assim, muito proveitoso, né? Eu que não vou reclamar disso. Se às vezes a minha box veio muito ultra rara, ah, mas veio muito ultra rara, né? Então vamos trocar aí. As comuns vieram zoada, mas ó, 30 ultra raras. Normalmente a nossa média em uma case era 26, 27. Eu tenho quase certeza que a gente subiu um dígito. Isso é a verdade absoluta? Não, ainda não. Nós estamos abrindo a primeira case ainda aqui no canal. A gente ainda vai abrir mais coisas, com certeza. E aí em breve a gente vai poder ter essa discussão de um jeito melhor. Mas aqui é o início dos nossos estudos, beleza? Eu desejo uma boa sorte pra vocês aí, que eu vou abrir Máscara do Crepúsculo. Tomara que saia muito bem também. Eu tô muito satisfeito com o meu primeiro unboxing aqui. Fora esse detalhe técnico que a gente comenta mais, porque, né, é assunto aí pro vídeo. Mas muito obrigado pelo tempo de vocês, por terem assistido até aqui. E valeu demais, Playground, por ter me enviado aí essas Booster Box. Valeu, time. Até o próximo vídeo aí de lançamento. São muitos produtos que lançou agora nesse final de maio. Valeu demais. Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Até a próxima. Tchau, tchau.